Bom dia! O Evangelho de hoje é tirado de Lucas, capítulo 21, dos versículos 5 ao 11. Naquele tempo, algumas pessoas comentavam a respeito do templo, que era enfeitado com belas pedras e com ofertas votivas. Jesus disse: Vós admirais estas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra. Tudo será destruído. Mas eles perguntaram: Mestre, quando acontecerá isso? E qual vai ser o sinal de que estas coisas estão para acontecer? Jesus respondeu: Cuidado para não seres enganados, porque muitos virão em meu nome dizendo: Sou eu. E ainda: O tempo está próximo. Não sigais essa gente. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não fiqueis apavorados. É preciso que estas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim. E Jesus continuou: Um povo se levantará contra outro povo. Um país atacará outro país. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em muitos lugares. Acontecerão coisas pavorosas e grandes sinais serão vistos no céu. Reflexão: como podemos ter vida feliz em meio às incertezas em face ao futuro? Que valor damos às coisas deste mundo? Temos serenidade e prudência para viver em meio às incertezas? Sabemos valorizar a palavra de Deus que nos consola e conforta? Quando será que a humanidade vai entender que sem Deus nada somos, nada temos e nada podemos? Tenha um bom dia.